Opa, fala pessoal, eu sou o Wizard e estamos aqui com o Blox Fruits. E galera, nesse vídeo, velho, eu quero fazer esse vídeo aqui muito interessante mesmo, porque eu quero ir atrás de uma espada que eu ainda não tenho no Blox Fruits. Essa espada eu não peguei na minha conta antiga e nem nessa conta atual, velho, só pra vocês terem uma ideia do quão chatinho é pegar essa espada. Eu quero fazer aqui essa minissérie, velho, aqui no canal, pra pegar a Dark Dagger, galera. A Dark Dagger, que é a Daga da Escuridão, ou a Mini Yoro, galera. Ela é uma espada bem complicadinha, bem chatinha de pegar mesmo. Eu nunca fui atrás muito dela, assim, matando Hip Indra e tal, pra me pegar a Dark Dagger. Então eu queria fazer aqui essa minissérie pra vocês, velho, indo atrás dela, fazendo todos os passos pra me pegar a Dark Dagger aqui no jogo. Então vamos começar aqui mais um vídeo, velho. Estou aqui no servidor público porque é melhor mesmo pra mim conseguir matar o Hip Indra, tá, galera? Por conta também de ter mais players aqui no servidor pra me ajudar a matar ele. Consigo também, os players conseguem invocar ele também de maneira mais rápido e assim vai facilitar mais a minha play aqui no jogo. Então vamos começar aqui mais um vídeo, velho. Já deixa o seu fortalecimento aí embaixo, deixe o seu like, se inscreva e vou começar aqui o videozinho agora da nossa minissérie de Em Busca da Dark Dagger aqui no Blox Fruits Update 17. Beleza, galera, todo o servidor aqui um pouco mais humilde e nele eu vou pegar aqui, velho, a missão do Elite Hunter, porque você sabe que o Elite Hunter é o carinha que dropa o God Calice pra gente. Tá, o Urban, velho, tenho quase certeza que ele spawna mais lá na Floating Turtle, eu acho. Na verdade não, velho, na verdade é aqui mesmo na Hydra, na partezinha de trás aqui, ele spawna bastante, ele spawnando muitas vezes aqui, então eu vou lá procurar pra ele. Fica daquele lado bem ali. Era aquele lado? Era aquele lado? Era aquele lado, velho. Eu vou lá caçar o menino Urban. Se eu me recordo ainda, né, velho, dos spawn aqui dos carinhas, dos Elite Bosses, eu acho que eu posso encontrar de maneira bem rápida. Lembrando que eles são um pouco chatos de encontrar porque eles ficam muito escondidos nos lugares aqui, velho. Já que ele tá vivo, deve ter algum lugar por aqui, velho. Se ele não tiver aqui, possivelmente também está na Floating Turtle, que são as duas ilhas mais... que são as duas ilhas maiores aqui do jogo. Geralmente eles ficam mais nessas ilhas. Deixa eu ver, ele não tá aqui. Vou olhar aqui em cima, né, velho. Também ele também pode spawnar aqui em cima. Lembrando que se você quiser saber o spawn de todos os Elite Bosses, velho, já fiz vídeo mostrando o spawn de cada um deles, tudo mais, velho, bem interessante mesmo pra você ficar ligadinho nos spawn deles, velho. Eles spawnam mais, nessa área aqui. Eu já encontrei eles muitas vezes nessas áreas, mas os meninos não estão aqui não. Vou ter que sair daqui mesmo e caçar os caras em outro lugar, boy. Deixa eu sair daqui, porque tem um carinha meio louco ali das ideias, velho. Eu vou caçar eles lá na Floating Turtle, porque lá eles devem estar, velho. Deixa eu sair aqui. É, galera, invocar o Hip Indra assim não é tão fácil não, velho. O menino é complicado de invocar, depois você tem que matar ele ainda, velho, só pegar, pra ter uma chance de pegar a Dark Dagger. Tipo, mas como eu já matei ele muitas vezes, velho, a minha chance só aumenta. Minha chance na vida só aumenta, velho. Não a chance do jogo, a chance na vida. Tipo, acho que vocês entenderam, né? Deixa eu ver, ele não spawnou aqui também, então possivelmente está aqui nessa parte do meio da ilha, né, velho? Se ele não tiver aqui, não faço ideia. Meu hack da visão até que tá muito bom. Consigo ir bastante longe, velho. Bounty Hunter é um negócio meio chatinho, galera. Faz um tempo que eu não luto com esses caras. Encontrei ele, encontrei, velho, encontrei. Mas o cara tá me seguindo. Sai daqui, homem. Encontrei ele, velho. Mas o cara tá aqui. Ele vai mexer o saco, velho. Na moral, olha isso. Falou, otário. Falou, otário. Falou. Ele parou, velho. Do nada. O cara mó pirado as ideias, velho. Isso é louco. E agora? Agora a questão aqui é como é que eu vou conseguir ir derrotar um homem se o outro tá me seguindo, velho. Olha isso. Ele é todo doido, velho, o cara. Bom, mano, eu quero ver pelo menos ele tá matando o Urban, né, velho? Ele tá matando o Urban. Ele tá matando o Urban, velho. Olha isso. Ele tá matando. Vamos ver se ele mata, velho. Mas acho que ele não vai invocar o Hip Indra, não. Certeza que ele não vai, velho. Bot Hunter, sabe como é que é, né, velho? Não sei como é, não. Ele vazou do servidor, velho. Ele matou. Ah, não, ele não matou o Urban, mas ele vazou do servidor. Acho que ele queria me matar. Viu o Urban, atacou ele. Então vamos finalizar, velho. Nossa, dá muito bom, velho. Que isso. Belezinha, matei. Não veio. O que eu faço? Vou pro outro servidor, velho. Porque eu não vou esperar 10 minutos pra matar outro, não. Eu vou pra outro, tento matar o outro. Se eu conseguir, eu pego o God Calice e já consigo invocar o Hip Indra. Assim que eu faço pra invocar ele de maneira mais rápida, tá, galera? Beleza, galera. Chamei aqui outro Elite Bosses, o Diablo, velho. O famoso. O Diablo tá na Hydra, velho. Não é possível. Ele só pode estar aqui, velho. Deixa eu até botar aqui o chatzinho, porque você sabe que Bounty Hunter é um negócio complicated. Famoso, velho. Deixa eu olhar aqui. Deixa eu ver onde tá aqui. Vamos olhar lá de baixo de novo, velho. Porque lá eu consigo analisar todos os lugares de forma bem mais rápida. Ele também pode spawnar aqui nessa parte da pedra, né? Acho que é nessa aqui, velho. É nessa aqui que ele pode spawnar, né, velho? Eu acho que é aqui. Nossa, tem um carinha ali, velho. Era isso. Mó doidão, velho. O cara tá farmando, o homem, velho. Famoso. Tá farmando. Deixa eu ver. Não tá aqui. Então eu vou olhar por esse lado meio aqui mesmo. Deixa eu ver. Não tá aqui também. Eu vou olhar aqui de novo. Nesse lugar. Nossa. Eu fui pro lugar, fui pro lugar errado. De novo, velho. Eu fui pro mesmo lugar errado. Fui pro Training Dummy, velho. De novo. Eu consegui errar duas vezes. Mesmo vídeo. Impressionante. Você é retardado por acaso? Hã? Mas é bom porque eu posso olhar também esse lado aqui que eu já queria olhar antes, velho. Porque ele também pode spawnar aqui em cima dessa pedra, pelo que eu lembro. Porque é um espaço grande. É como se fosse uma arena. Ele geralmente spawna em lugares que parecem uma arena, assim, velho. Que assim facilita na hora de você conseguir derrotar ele e você conseguir lutar contra ele também. Isso ajuda muito. Entendi. Entendi, foi nada.
Mas deixa eu ver aqui. Cadê o homem? Cadê o famoso? Não tá aqui, velho. Vou ter que olhar agora lá mesmo. Deixa eu ver, não tá aqui também, não. Vou olhar na Floating Turtle, porque geralmente é nesses dois lugares. Se não for na Floating Turtle ou no bagulho lá, velho, é na árvore. Quase certeza que sim. Então, homem aqui, velho. Ele parou pra me ver, velho. Ele parou pra me ver, galera. É daqui, homem. Eu tô solo. Eu sou player solo, velho. Derrotaram o homem. E não vem. Aparentemente não veio nada. Porque o cara matou e não falou que ia invocar o Ripindra. Geralmente, quando matam, invoca o Ripindra. Se ele matou e não falou nada, quer dizer que provavelmente realmente não veio nada. Então eu vou ter que ir pra outro servidor. Que isso, cara? Olha isso. Dei dom das ideias, o cara, velho. É, questão é mesmo ir pra outro servidor e tentar mais uma vez. Se eu não conseguir nessa vez, eu faço em um vídeo futuro pra ver se eu consigo pegar a Dark Dagger. Então vamos lá, mais uma vezinha procurar num Elite Boss. Voltamos já. Beleza, tô de volta aqui, outro servidor. Vamos ver se os carinhas estão de novo aqui, velho. Ó, tem um cara aqui, velho, olha isso. Tá esperando que eu saia, não tá não? Sou miserável. Vou pegar aqui a missão, eu vou meter o pé, bro. Vou pegar a missão, ele tá tranquilo lá dele, ele tá tranquilo. Olha aí, o Diablo, velho, o Diablo. Vou caçar ele, vou caçar ele. Deixa eu ver quem é um carinha aqui, velho. É o Zoro Solo. Ih, meu Deus do céu, o Zoro Solo, famoso. Vou caçar lá no Floating Turtle, velho, porque é um ambiente mais tranquileba, né, velho? Famoso. Lá deve ter o carinha, velho, com certeza. Aqui sim, ele também ele spawna, eu acho que é na parte da direita, aqui, mais ou menos na direita, que o carinha spawna e eu vou olhar lá, velho. Deixa eu ver, ele mais ou menos eu acho que spawna nesse lado, e como ele não tá aqui, velho, eu vou procurar mesmo em outro lugar. Na verdade, eu vou só dar uma olhada na frente ali, se ele não tiver lá, aí eu procuro mesmo lá na Hydra, velho, porque na Hydra ele com certeza deve estar lá, quase certeza, quase, tipo, só um pouquinho assim, sabe? Ou o cara já tá matando e já vai matar e já vai chamar o Ripindra, um negócio muito louco assim. Se for isso, eu vou ficar feliz, velho. Beleza, não encontrei aqui, eu vou na Hydra agora, velho, e vou procurar lá pra ver se o Diablo está lá na Hydra. Aí assim eu consigo pelo menos chamar o Ripindra nesse vídeo, eu queria muito chamar ele nesse vídeo ainda, velho. Mas chamar o Ripindra assim não é tão fácil, né? Algo que eu posso fazer em 20 minutos assim, como se eu quisesse a todo momento chamar o Ripindra. É um negócio mais complicado, hein? É desse lado aqui, velho. Acho que ele não tá aqui, né, velho? Ele não tá, velho. Olha isso. O homem não tá aqui, velho. Onde é que tá esse homem? Derrotaram ele, velho. Derrotaram ele. Vamos ver se alguém pegou. Deixa eu ver. Eu tô olhando as mensagens, velho. O Bolinho, o famoso. O que que ele tá falando? 29 minutos. Só isso. Do nada. Ele meteu só um 29 minutos. 29 minutos. Oh, yeah. Tá, o cara matou. Não falou nada. Não tem ninguém aqui no Castelo do Mar. Então, não dá, galera. Eu matei praticamente 3. Eu sei que não matei os outros 2, mas ninguém falou nada. Ninguém falou que pegou o God Calice. Meio que contou. Eu não consegui pegar, mas eu espero muito que nos próximos vídeos dessa saga aqui a gente consiga pegar pelo menos o God Calice pra chamar o Ripindra, matar o Ripindra e ter a chance de pegar a Dark Dagger. Mano, se esse vídeo aqui der muito bom, eu faço o próximo vídeo realmente procurando mais, matando mais carinha, pegando mais baú e tudo mais, velho. Eu só esse vídeo aqui é mais ou menos um teste pra ver se vocês vão achar interessante essa saga aqui, velho, de procurando a Dark Dagger no jogo. Então, se você curtiu o vídeo, velho, se você achou interessante, deixa nos comentários dizendo que você quer mais desse vídeo aqui, velho, atrás da Dark Dagger e tudo mais, velho. É uma minissérie bem interessante, assim também vou conseguir pegar essa espada, que é uma espada bem legal mesmo, velho, que eu ainda não peguei, por incrível que pareça, mas eu espero muito que eu consiga pegar nesta minissérie, velho. Se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreva, ativa o sininho, velho, aproveita e compartilha para os amigos, entra no grupo também do Discord e do Roblox, que estão aí na descrição, galera. E é isso, galera, e falou!